Muito se fala em recuperação florestal, mas num país que tem uma biodiversidade altíssima como o Brasil, como que isso acontece? Qual é o custo de você fazer um reflorestamento? Mas existe uma medida muito simples que se chama regeneração florestal. E para falar sobre a regeneração florestal natural, espontânea, você vai saber sobre esse assunto na entrevista remota que fizemos com três autoridades técnicas aqui no estado do Espírito Santo e em Minas Gerais, na Universidade de Viçosa. Gostaria de saudar a todos, né, agradecer a presença e já perguntar ao professor Venâncio qual a diferença entre regeneração e reflorestamento. O que é uma regeneração florestal? Caro Salmir, Simonelli, Gilmar, um prazer estar aqui com vocês, a gente falar um pouco do nosso projeto, que resultou no livro. Sobre essa diferença entre regeneração e reflorestamento, o reflorestamento com espécie nativa é um tipo de restauração. Então, a restauração florestal, ela pode ser ativa, que é quando a gente interfere na área, por exemplo, através do reflorestamento, plantio de mudas, por exemplo, em área total, é muito utilizado. E uma outra forma é a regeneração natural, a restauração passiva, onde você só isola a área, por exemplo, cerca a área para o gado não estar entrando, faz acero para não ter ocorrência de fogo, e a natureza se encarrega de regenerar a área, né? De forma natural. Isso é que é o objetivo maior desse livro, identificando as regiões e o potencial dessas regiões para regeneração florestal, né? Porque se criou um conceito de que só se pode obter novamente uma floresta por reflorestamento. Nesse livro, vocês colocam exatamente o potencial natural das áreas, né? O que que difere uma área da outra, né? Mas antes disso, nós vamos conversar com Dadalto, né? Gilmar Dadalto, engenheiro Gilmar Dadalto, que é presidente da Cedagro e que iniciou esse trabalho com a edição desse livro. Obrigado pelo convite, pela participação. Em 2012, foi promulgado o novo Código Florestal com obrigatoriedade de restauração de áreas de preservação permanente, APP, a reserva legal. Nós pensamos naquela época, uma vez que esse estudo foi terminado em 2014, 2015, uma forma mais simples e econômica de restauração dessas áreas. A necessidade de restauração não é só pela questão legal, é a necessidade ecológica, né? Nós precisamos preservar o solo, precisamos conservar a água, né? Reduzir os sedimentos, melhorar a biodiversidade, em função disso tudo. Nós fizemos um trabalho, esse de regeneração natural de florestas, com a finalidade de ter um processo com melhor aceitação por parte dos produtores rurais, principalmente. Uma vez que o custo do método tradicional de plantio de mudas é muito elevado, é acima normalmente de 10, 15 mil reais por hectare. E já a regeneração natural, muitas vezes o custo é zero, ou é um custo bem reduzido, muitas vezes é só isolar a área, né, dos fatores de degradação, do gado, do fogo, e muitas vezes, quando não tem isso, simplesmente abandona a área e, com o tempo, a floresta ela vem. Então, essa é uma forma muito mais fácil de aceitação pelo produtor. Esse trabalho ele foi muito interessante, porque a gente dividiu o Espírito Santo, né, com base nessas características do potencial da regeneração em 12 regiões, e a gente viu que existem regiões com alto potencial de regeneração. Aproximadamente 60% do estado do Espírito Santo e tem alto potencial para regeneração, ou seja, são áreas que às vezes não precisa fazer nenhuma intervenção, como o Venâncio falou, às vezes basta cercar a área, né, que ela, a floresta volta, né, e muitas vezes uma floresta até rica, né, com alta biodiversidade. E isso depende muito, Almir, como você perguntou aí, das condições. Então, por exemplo, a questão da proximidade com uma floresta já existente, né, que a gente chama de floresta matriz, é um dos fatores extremamente importantes na ocorrência da regeneração. Ou seja, quanto mais próximo a floresta matriz, mais rápido, né, e mais fácil
ocorre essa regeneração. Você falou também a questão da pastagem. É lógico que o tipo de uso dessas áreas, né, que são deixadas para serem regeneradas, também exerce um papel fundamental na regeneração. Então, áreas, por exemplo, que teve uso intensivo de gado, de pisoteio, né, onde o solo está mais compactado, ela tem uma dificuldade maior de se regenerar do que uma área, por exemplo, que foi recentemente abandonada, onde você vai ter sementes, né, um banco de semente ainda ativo, né, ou seja, as plantas conseguem se regenerar, muitas vezes, né, sem precisar nenhuma intervenção do homem. Então, lógico, né, que depende das condições. Por isso que existem áreas com alto poder de regeneração, alto potencial, mas, ao mesmo tempo, se a gente pega, por exemplo, na região do extremo norte do Espírito Santo, existem áreas que têm baixo potencial de regeneração. Aí a gente precisa fazer algum tipo de intervenção, seja, né, processos de plantio, por exemplo, ou semeadura, enfim. Então, isso é muito diferente de uma região para outra. Bem, isso, né, professor Venâncio, barateia muito o custo, né, do produtor rural, principalmente aquele que quer, que precisa de estar recuperando a sua floresta, ou então já entendeu os resultados positivos que existem, né, você manter uma área de sua propriedade com vegetação nativa. Né? Com certeza. O custo da restauração é muito elevado pelo reflorestamento tradicional, né? A média no Brasil é cerca de R$10 mil por hectare, mas tem casos de 20, 30, 40 mil. Então, isso para o pequeno produtor torna inviável. Né? E a regeneração natural, desde que tenha o potencial, né, o custo é praticamente zero. Né? Mas, como o Simonelli destacou, né, não é em todos os locais que é possível. Né? Mas para o estado do Espírito Santo, principalmente região central serrana, várias regiões, o mais crítico é o norte, né? Apresenta um alto potencial de regeneração, onde, além dessa questão de reduzir o custo, vem uma regeneração, a tendência, com uma qualidade muito boa. Por quê? Você tem diversidade de espécies, tem diversidade genética. Então, as espécies, um problema que às vezes tem no reflorestamento é trazer sementes de outras regiões, mudas de outras, até de outros estados, às vezes, né? E a regeneração não, já está tudo, as espécies estão adaptadas àquelas condições. As regiões que, além da região norte, que tem menos potencial, e qual que tem maior potencial? Em termos de regiões, nós definimos 12 regiões, né, ou zonas naturais, né, com diferentes potenciais. Eu gosto de citar os dois extremos, né, que é a região central serrana, né, que é ali a região de Venda Nova do Imigrante, toda aquela região que tem um Martins. Clima... Domingos Martins, justamente. É muito florestada, né? Muito florestada, tem a questão da altitude, o clima é mais ameno e tem muitos fragmentos, né? Então isso facilita muito. E a região norte, que seria o outro extremo, né? Que já é uma região que predomina pastagens, né? Então uma região que já tem um potencial mais baixo. Entre esses dois extremos, nós temos diferentes graus aí de potencial de regeneração, tá? Vocês colocam um mapa, inclusive, no livro, né? Sim, no livro tem esse mapa, com as diferentes, as características de cada região, como que nós chegamos, a metodologia que chegou a definir essas regiões. Mas os extremos, só para citar, nós temos uma região central serrana, né? Que chega a 90% ou mais por cento de áreas possíveis de regeneração natural. Já no extremo norte, a área com poucos fragmentos, muito desmatada, isso tem regiões que não chega nem a 30% de potencial para regeneração. Tem uma modalidade que chama regeneração assistida, porque às vezes você tem uma área que tem um potencial alto, mas você tem uma braquiária ali muito forte, essa regeneração ela vai acontecer, mas vai demorar muito. Então a gente pode fazer um manejo, liberar aquelas mudas ali da competição com a braquiária, fazer um coroamento. Então existem algumas técnicas de conduzir essa regeneração para que ela seja mais rápida. Mas já tem outras áreas que apenas o cercamento é suficiente. Certo. E numa determinada fase do desenvolvimento, vezes... Simonelli, das espécies, muitas lianas, muitos tipos de trepadeiras que acabam abafando o processo de regeneração, tem que haver alguma interferência? Sim, a regeneração, como o Venâncio falou, muitas vezes ela depende também da questão da existência de espécie-problema, né?
são espécies que dificultam muitas vezes esse processo acontecer. Então, por isso que a gente faz muitas vezes a condução da regeneração, que a gente chama de regeneração assistida, onde você pode muitas vezes coroar, como o Fernando falou, roçar, você pode tirar lianas, né, trepadeiras, você pode até muitas vezes fazer o processo de adubação, quando a gente vê que o solo está muito ruim, você pode fazer esses processos para ajudar na regeneração. Então, né, ela vai acontecer, às vezes vai demorar um tempo maior. Então, fazendo esses processos, você adianta a ocorrência da regeneração. E uma coisa interessante de destacar, Almir, é que essas áreas que a gente estudou, a gente foi para o campo, além da gente fazer um trabalho, né, de levantamento, né, de imagens, comparando da década de 70, depois dos anos 2000, depois a gente foi ao campo e a gente observou que essas áreas regeneradas, elas possuem uma riqueza bem grande, às vezes até mais do que se fosse plantado muda. Então, a maior parte das áreas, por exemplo, são áreas que têm mais de 20 espécies arbóreas, né, só de árvores. A gente encontrou 115 espécies de árvores nessas áreas regeneradas do estado do Espírito Santo. Então, são áreas, né, relativamente ricas em espécies. Além disso, são muitas dessas espécies são o que a gente chama de zoocóricas, ou seja, são espécies que atraem animais, oferecem frutos para os animais carregarem para lá e para cá. Isso, de certa forma, também favorece o processo de regeneração e também, logicamente, do retorno da fauna nessas áreas. Então, são áreas, né, muito interessantes. Estabelece um equilíbrio, né, maior, né? Exatamente. Ecológico, né? É possível fazer restauração florestal no Estado de Santa, a maior parte do seu território, através da regeneração natural de florestas nativas. Eu acho que é importante a gente destacar que esse livro, né, que vem de um projeto, ele dá uma alternativa não só para o produtor rural, mas também para o poder público, né, na tomada de decisão. Né? Porque muitas vezes ele exigia do produtor um plantio, muitas vezes em áreas que não necessariamente você precisa plantar. Basta você fazer um processo aí, né, de facilitar a regeneração, que você vai ter um sucesso muito grande na restauração florestal. Esse trabalho tem uma grande aplicação prática, né? Não só no Espírito Santo, isso vem sendo replicado em outros estados. Tá? Depois que nós lançamos esse livro, a gente tem recebido vários e-mails, né, contatos, aí, o pessoal tem visto aí a regeneração como uma saída, principalmente para o pequeno produtor. Né? Mas também o grande produtor, grandes empresas também podem utilizar a regeneração natural como forma de reduzir gastos e ter uma restauração com uma qualidade ecológica melhor. Então, eu acho assim, o Espírito Santo saiu na frente nessa, né, nosso grupo, aí, nessa metodologia, e aqui é muito promissora como realidade para a restauração florestal no Espírito Santo e no Brasil. Agradeço mais uma vez a participação dos entrevistados e também dos três que não participaram aqui da nossa entrevista, cujos créditos estão aqui embaixo. Aqueles que estão interessados em baixar o livro podem entrar em nosso canal TV Ambiental e acessar no link que está na descrição do YouTube. TV Ambiental, a TV que te reconecta.